eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana nessa segundona. Mas antes, deixa o seu like, inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Bom, galera, vocês podem ver que eu já estou deixando o meu veículo que está armazenado dentro do caminhão em posse do amigo aqui na boate de stripper, para ele não precisar ir lá no cassino pegar o meu veículo. Então, feito isso, a gente vem aqui para penthouse. Vou mostrar aqui no mapa que o amigo está com o meu veículo. Meu veículo está piscando. O método que eu vou mostrar, tá, galera, é para estar pegando veículos do complexo sem ter um original, sem bugar vagas. Então, vou procurar aqui Anauá, que continua funcionando nessa segundona. Vai valer aí para todas as plataformas, obviamente tem algumas restrições. Vamos nessa. Olha só, confirmo, setinha da direita, confirmo tudo. Assim que estiver descendo, apareceu o personagem. Então apertem o menu de interação. Olha só, setinha para baixo, espere bugar. O telefone vai desaparecer. A gente já pode sair de perto, vamos até a porta de saída, clica no cassino e recua. Volta e saia do cassino. Chegou aqui fora, solicite o seu centro de operações especial. Já chegou, a gente retorna. Temos que cair no limbo ou então aparecer na porta do elevador para pedir um helicóptero na recepção. No meu caso, sempre está acontecendo de eu cair no limbo, tá, galera? Não estou aparecendo lá dentro mais, eu sempre caio aqui direto no limbo. Agora a gente vai pegar o centro de operações móvel e vamos até a boate de stripper. Estou mostrando o método aqui porque eu estou trazendo alguns veículos aqui, tá, galera, do DLO. Chegando aqui, coloque o caminhão um pouco à frente do cone, né? O amigo já saiu do veículo, ele vai para dentro do centro de operações móvel dele. Coloque setinha da direita, já tem um serviço do Gerald aqui. Espera desbugar, abra o convite. Aceita. Chegou no lobby, é só sair. Vamos para outra missão que fica aqui dentro do estacionamento. O amigo vai me mandar um convite do com, já me mandou. Abra o telefone no convite e coloca a setinha da direita assim que aceitar o convite. A gente sobe pro lobby, desça. E agora entre no veículo, e este método é para quem tá pegando o veículo do DMO, tá, galera? Que não precisa do amigo dentro do veículo, olha só. Bum! O amigo vai me mandar um convite de dentro do caminhão novamente. Já mandou, eu aceito. Como eu não tenho os originais aqui, é uma conta nova. Então, estou pegando direto sem substituir. Depois eu vou trazer um método, para quem não sabe, substituindo tanto os veículos do complexo quanto veículos do galpão também. Então eu fiz um teleporte para o meu complexo. Vou abrir o menu de interação e vou solicitar o veículo pessoal, tá, galera? Não é o caminhão que está, não é o veículo que está dentro do caminhão. É veículo pessoal. E aí vai vir o caminhão que eu acabei de pegar.
Vamos armazená-lo dentro do complexo. Inicialmente vai dar um bug, porque vai aparecer a gente entrando com um veículo que não é este RCV, né, que é o anti-tumul. Olha só, apareço entrando com uma elege. E veja que a vaga ainda está vazia do meu antitumulto. Então vou deixar a localidade aqui, a restauração dentro do complexo. Forço o save e vou para o criador, tá galera? Não pode trocar de sessão naquele menuzinho rápido. Tem que ir para o criador. Chegando no criador, eu vou voltar para a sessão que eu estava, porque vou continuar pegando outros veículos. Então eu vou seguir o amigo aqui, que ele já tinha me mandado um convite, e é só esperar a gente aparecer na sessão novamente. Bom, se você ainda não faz parte do nosso Discord, então venha, faça parte da nossa trupe. O link está no primeiro comentário fixado. Sala para todas as plataformas. Venha fazer amizades, bater papo, conversar, trocar carros, outros jogos, enfim. Venha, participe com a gente e se junte a nós. Bom, galera, já estou de volta aqui no meu complexo. Obviamente que estou dando uma acelerada, porque eu já trouxe este método, um tutorial mais explicativo, mas daqui tá dando para vocês saberem o que tem que fazer neste caso. Olha só que não tem nenhum veículo ainda aqui no complexo. Então eu saio do complexo e o veículo vai estar aqui. Basta você retornar para o complexo, e assim que a gente chegar aqui dentro, ele estará na vaga original, sem bugar nenhuma vaga. Olha só, já está na vaga dele, original, sem bugar nenhuma vaga. Essa coleção minha, eu gostei, é simples, porque é uma estampa que quase ninguém utiliza. Cansei daquelas tradicionais, resolvi fazer essa conta com esta estampa. Ficou muito top. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. A única coisa que eu peço é que vocês comentem aí, compartilhem, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês estarem nos ajudando sempre mais a divulgar o nosso canal por este mundo uma fora. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.